que sobra sede pra te ver. Hoje eu não vou correr sem ter você. O teu lugar são dois, um sim, um não. O meu lugar é um na contramão. Mas você sabe que não. Prefiro céu aberto, roupas no chão. Selva sem concreto, dois na missão. Tranquilo no certo que... Boa noite, meus amores! Olha aí, gente, olha ela aqui mais uma noite com o nosso programa Noite da Gente, né, gente? Olha isso aí, maravilhosa, estava aqui ansiosa, né, para que chegasse esse momento maravilhoso de ter aquele encontro nosso, né, gente? Para que melhor, né? Isso aí, espero que vocês tenham passado a semana bem, que vocês estejam maravilhosamente bem. E hoje tem muita novidade, viu? Tem, meu amor. Olha aqui, ó, já tá tudo preparado especialmente para vocês. Ele que vai tocar, trazer aqueles repertório maravilhoso, estourado, Lucas Barros. É isso aí, ele vem com banda, viu? Ah, meu amor, tá brincando com o Lucas, é, daqui a pouquinho ele tá chegando. Vamos falar dos nossos patrocinadores da TV Rec Mix. Gente, segue a nossa página, se inscreve no nosso canal, vai lá no YouTube. Não, já estamos no YouTube, né? Vai no Instagram depois, segue a nossa página. E vamos lá, que tem muita novidade aí. Vamos para os nossos patrocinadores, né, da noite. Estação Burger. Olha aí, coladinho com a TV Rec Mix, viu? Nossa, Estação Burgão, olha aí. GPV Brasil Seguros. BW Móveis e Estofados. Lucy Cosméticos. O Doutor da Carne. AC Telecom 100% fibra ótica. Alto Foco Digital. Panificadora Mauriti. Automecânica de Washington. Armazém Lanterna Verde. Espetinhos S.A. Regis do Bar da Shark. Construfácil Casa e Construção. O Saboroso Bolo. Jaque do Carmo Fotografia. Divas Spa. Olha aí o Boi de Ouro Frigorífico, gente. Renato Gás e Água e Charneca Frios. E é isso aí, gente. Tem muita novidade hoje, né? Falando aqui dos patrocínios. E tem também, né, nossa querida Sempre Bela, né, gente? Que dá o grau no cabelo de Lucy Star. Isso aí. Estúdio, né? Elizabeth Silva. Jamerson Batera. Meu amor, cheiro pra você, viu? Saudade já, né? E também, gente, vamos chamar o Lucas. Lucas, você já está pronto? Vamos embora, que o pessoal já está aqui ansioso para escutar o seu repertório maravilhoso. Gente, vocês estão bem? Fala nos comentários como foi o seu dia, foi legal. Vou mandar um beijo para todos vocês, viu? Olha aí, Lucas Barros, olha ele, Lucas Barros e banda. E os meninos aqui já estão aqui ansiosos para bater, para tocar e a gente dançar. E você afasta todo o teu sofá, afasta todo o teu espaço, arruma espaço e vamos dançar, vamos aproveitar. Que hoje é quinta-feira, quase um sextou, né, gente? Tá chegando. E aí, Lucas, tudo bonzinho com você? Tudo bem, graças a Deus. Olha aí, gente, olha a voz de Lucas. Lucas, vamos cantar. Vamos fazer, vamos de música logo, depois a gente conversa, fala um pouco da sua história, de onde veio o Lucas Barros, já quero saber, tá, gente? Quero saber como foi essa trajetória dele, quanto tempo, mas agora eu quero música. Vamos de música com Lucas Barros. A partir de agora você vai curtir Lucas Barros aí, menino. Valeu, meu amigo Pigo Produções. Quando você me toca, não arrepia a pele. Tuas palavras não me cortam, mas me ferem. Eu não tô feliz, você também. A gente tá enganando quem? Tá tudo fora do normal.
momento a gente pode ser tudo, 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 menos um casal. Dou a quem doer, no caso eu, vou ir embora com minha ficha limpa de saudade de cabeça erguida. Eu vou ter, mas não vou recair. Mas já você vai precisar de mim. Alô, Juninho da mídia. Dou a quem doer, no caso eu, vou ir embora com minha ficha limpa de saudade de cabeça erguida. Eu vou sofrer, mas não vou recair. Mas já você vai precisar de mim pra se tirar do fundo desse poço que eu saí. Próximo amigo Pisano Alves, tamo junto. Eu não tô feliz e você também. A gente tá engatando o quê? Tá tudo fora do normal. A gente pode ser tudo, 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 menos um casal. Dou a quem doer, no caso eu, vou ir embora com minha fita limpa de som e de cabeça erguida. Eu vou sofrer, mas não vou recair. Alô, sim, mas já você vai precisar de mim. Dou a quem doer, no caso eu, vou ir embora com meu ficha limpa de saudade de cabeça erguida. Eu vou sofrer, mas não vou recair. Mas já você vai precisar de mim pra te tirar do fundo desse poço. Eu saí. Abraço meu amigo Neco do Povo. Tamo junto, é moral, menino. Esse é Lucas Barro Vivo. E era um sábado de sol, já tava tudo preparado, a cerveja, um varanho, o azul. E que pesca que nada, a gente foi pro alto mar fazer farrinha com as gadas. E já foi falando que era proibido de postar as fotos. Mas com cachaça na cabeça ninguém lembra mais de nada. Veio com a minha vida por causa de uma afogada. Perdi a minha casa, perdi as crianças. Desse tipo de mulher e mantém a distância. A barriga de lanche, a barriga de lanche. Perdi a minha casa, perdi as crianças. Desse tipo de mulher e mantém a distância. A barriga de lanche, a barriga de lanche. Eu sou Lucas Parro, me passo menino. Só toda a rapaziada da TV Hack Mix. Vamos junto. Alô, Juninho da mídia. Bato de som, já tava tudo preparado. Vara e o anzó, e que pesca que nada. Abraço pessoal lá de Tamandaré, tamo junto. E já vou falando que era proibido de postar na foto. Por causa de uma afogada. Perdi a minha casa, perdi as crianças. Desse tipo de mulher e mantém a distância. Rapariga de lanche, rapariga de lanche. Perdi a minha casa, perdi as crianças. Desse tipo de mulher e mantém a distância. Rapariga de lanche, rapariga de lã. Isso é Lucas Parro Vivo, o lado Alisson. E na guitarra ele, meu amigo Fernando Salles. Na percussãozinho. Valeu, um abraço a toda a rapaziada aí, viu? Tamo junto. Olha aí, que maravilha, gente. Voltei, viu? Hoje estamos
sortido aqui, viu? Muita gente, coisa boa. Gente, eu gosto é disso, é dessa animação. Música, agora já tava fazendo meus stories ali, meu amor. Gente, faz eu, que for fazer um storyzinho, marca lá. Lucas Barro, Lucy Star, TV Rec Mix, que estaremos repostando, tá, gente? Lucas, já fala o teu Instagram aí, né, pro pessoal, né, quer fazer Lucas Barro Oficial. Oxi, rapaz, não tem como errar não, viu? Lucas Barros Oficial, Lucy Star TV e TV Rec Mix. Aí, aproveita, segue a gente também, né, no Instagram, né, gente? Dá aquela força, aquela moral maravilhosa. Lucas, vamos falar um pouco sobre você, Lucas. De onde que você é, de onde você nasceu, onde que você mora. Quero saber tudo. Agora aqui no bairro de Acerneca, né? Olha aí, charnequense também, viu, gente? Mas eu nasci e fui criado lá em Tamandaré. Minha cidade natal, terra maravilhosa. E tá lá toda a minha família. Tamo junto, um abraço, viu? Todo o pessoal de Tamandaré. Olha aí, beijos de Lucy Star pra vocês, viu? Todos de Tamandaré. Tive o prazer, né, gente, de conhecer lá as praias maravilhosas. O que é aquilo, rapaz? Aquela reserva lá, tirei altas fotos naquela reserva. Top. É legal. Pessoal de Barreiros também, gente, quero mandar um beijo, né? Os familiares de Dudu, que tá sempre aqui, toda quinta-feira, está conosco, coladinho, né? Nos comentários, amo todos vocês, gente. E aí, Lucas, quanto tempo faz que você tá cantando, que você já está com uma banda? Pode tirar o microfone daí, se quiser, tá? Olha aí, na verdade, fica mais à vontade. Na verdade, faz 15 anos já que eu venho na música, né? Como baixista aí. Toquei muitas bandas aí, mas agora faz 8 anos que eu tô tocando teclado e voz, né? Olha aí. Com essa banda maravilhosa. Carreira solo há 8 anos já, gente. 15 anos de carreira, com 8 anos a solo. Meu amor, você é topado. Comecei na igreja, né? Né? Não tenho vergonha de falar. Comecei na igreja desde os meus 15 anos que eu toco, né? Rapaz, olha, é muito difícil um cantor não começar na igreja. É verdade, porque pense no, olhe num lugar que tem voz bonita, é na igreja. É verdade. Não é não? É maravilhoso, né? Gente, falando de igrejas, na segunda-feira tem um Papo Cristão com o nosso querido Edson Venício. Toda segunda-feira, às 8 horas da noite, aqui na TV Rec Mix, tá, gente? Trazendo aquela palavra de Deus maravilhosa. E sem falar, né, daqueles louvores maravilhosos. E aí, como foi a pandemia pra você nesse período, né? Que não pôde cantar, fez alguma live? Fiz live aí com meu amigo Juninho da mídia. Olha sempre aí, a gente Juninho. Fazia as lives aí. Foi difícil, né? Como foi pra todos, né? Verdade, mas gente. Agora, graças a Deus, tá voltando tudo ao normal, né? É verdade. Graças a Deus aí já foi liberado. Não esquecendo, né, gente? Tá nos lugares com máscara. Leva um álcool gel na bolsa. Custa nada, né? Tem aqueles menorzinhos, frascos menores. Leva. Não pode esquecer, né? Não pode esquecer, né? De se prevenir, né? E quem não tomou a vacina, vamos tomar a vacina para ficar todo mundo imune. É isso aí. Vamos segurando, né? Vamos segurando. Vamos de música, gente. Vamos mais de música. Daqui a pouquinho eu estarei voltando, respondendo todos vocês que estão interagindo conosco, tá bom? Vamos de música com Lucas Barros. Já vou sair por aqui, tá? Por trás, pra não ficar passando. Sem falar do meu cafezinho. Vai segurando, menino! Isso é Lucas Barro, irmão! O atualizou! Você deveria ter menos caprichado. Alô, Pico Produções, tamo junto, valeu pelo convite. Devia ter pegado leve na hora. Meu amigo Bola aqui marcando presença, né? É isso aí, menino! Devia ter falado ao invés de aceito. Talvez a história da gente não tava linda. E o que eu fiz pra você? Tudo e tudo que eu tinha pra dar. E o que adiantou? Nada, você só queria brincar. É culpa da morena.
aí pra toda a rapaziada da Charneca. Alô, meu povo bom da Charneca. Alô, Neco do Povo, meu amigo Nilson Wanderlei, Juninho da Mídia, tamo fechado, meu irmão, é nós, pai. Você deveria ter menos caprichado no beijo. Alô, Rubinho da RS Moto. Devia ter pegado leve na hora de amar. Devia ter falado não ao invés de aceito. Talvez a história da gente não tá onde tá. E o que eu fiz pra você? Tudo que eu tinha pra dar. E o que adiantou, neguinha? Nada. Você só queria brincar. É a culpa da morena, o beijo da morena. Se na balada erro será, não botou esquema. É a culpa da morena, o beijo da morena. Oh, isso é Lucas Barrom e Voado Alisson. Afaste de mim, meu amor, antes que eu me afaste de você. Deixa eu te dizer que eu sou, porque você não merece sofrer. Eu nunca prestei, nem vou prestar. Que coração que nasce todo nunca vai se apaixonar. Afaste-se de mim, pra não se machucar. O que eu sou, problema, pobre. Se quiser entrar, eu tenho mais um amor nessa cidade. Mas se quiser entrar, aguenta. Porque não é só o teu fogo que me esquenta. Mas se quiser entrar, já sabe. Tenho mais um amor nessa cidade. Mas se quiser, anda aí, meu povo bom. Uou, uou, uou. Isso é Lucas Barrom e bom. Meu amor, antes que eu me afaste de você, deixa eu te dizer que eu sou, porque você não merece sofrer. Eu nunca prestei, nem vou prestar. Que coração que nasce torto nunca vai se apaixonar. Passe-se de mim, pra não se machucar. Porque eu sou problema, problema. Mas se quiser entrar, já sabe. Nessa cidade, mas se quiser entrar, aguenta. Porque não é só o meu corpo que me esquenta. Mas se quiser entrar, já sabe. Tenho mais de um amor nessa cidade. Mas se quiser, me aguenta. Porque não é só o meu corpo que me esquenta. Uou, uou. Isso é Lucas Farrom e Vasso, menino! Tua ausência tá fazendo mais estrago do que tua traição. Ei, li, li, li. Minha cama dobrou de tamanho sem me no meu colchão. Puro, Rita, eu desculpo tudo. Oh, Rita, que volta. Que volta, Rita, que eu perdoo a facar. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Oh, Rita, que volta, desgramada. Que
seu tagostinho para todo o Brasil, menino. Inscreve lá no meu canal no YouTube, Lucas Barra Oficial, menino. Valeu! Tô ouvindo? Agora, voltei. Gente, quero falar pra vocês que agora, dia 5 de dezembro, vai ter a live de Paula Lyra, meu amor. A TV Requimix vai estar transmitindo lá no Castelo Recepções. Nosso querido, né, Pedinho da Galinha. Olha ele! Estaremos lá, viu? Lá. Paula Lyra, meu amor, estarei lá, viu? Lhe aplaudindo de perto, meu amor. E vamos lá, gente, vamos falar com o pessoal, né, que tá aqui interagindo conosco. Desde já estou grata por todos os comentários. Quem está conosco toda semana, meu amor, toda quinta-feira, o meu querido DJ Xaropinho, é isso aí, viu? Boa noite, olha ela, olha ele, meu amor, que está aqui conosco toda semana, viu? Elisa Vitória, beijo pra você. Nilson Vanderlei, olha ele. Tá ouvindo? Oi. Darlan Henrique, parabéns, obrigado, Darlan. Tá aqui conosco, coladinho com a nossa TV, né, gente? Eclésio Thomas, a Kekel Céu, cheiro pra você, viu, meu amor? Visano Alves, ele, rapaz, que... Ó, Visano, eu tô morrendo de saudade de você, viu? Eita, saudade, rapaz, Mato Grosso, tá longe, viu, benção? Mas tá aqui, bem pertinho de nós, viu? Beijo pra você, viu? Seu lanche, meu amor, tá ali, toda semana tá, tô esperando você, né? Não demore muito não, senão vai estar amorfado, viu? Digo logo. Cheiro pra você, Visânio. Júnior da mídia. Beijo pra você, Júnior. Marley Lyra. Olha ele, nosso, né? O irmão, né, da Paula Lyra. Tá conosco, ligadinho com a TV Requimix. Gente, segue a nossa página, se inscreve no nosso canal, tá bom? Olha o nosso cantor Nado Moreno. Lá de Xangrande, eita, coladinho, sempre conosco, né, Nado? Cheiro pra você, viu? Já estou com saudade. Tânia Márcia, tô ligadinha, muito bem, Tânia. Beijo pra você, né? A mesma que é a sogra do nosso querido Dudu, né? Beijo pra você, Tânia. Nilson Vanderlei, parabéns a todos da TV Requimix. Vamos lá. Márcia França, parabéns, Lúcia, que Deus te abençoe. Muito obrigada, Márcia. Beijo pra você, viu? Espero que esteja gostando, né? É isso aí, Márcia, pela primeira vez aqui, ó, nos assistindo. Olha aí o cantor. Sérgio Mix, de São Paulo, olha ele. Santo André, São Paulo, é isso aí. Beijo pra você, viu? Tá aqui conosco, coladinho, ó, diretamente de São Paulo. Beijo pra você, compartilha pra todos os seus amigos, familiares, colegas, grupo do WhatsApp. Falar de grupo do WhatsApp, gente, tem um grupo de Uber, do Gera. Você não tá entendendo, não. O grupo é top. O que você imaginar, você, qualquer horário, eles atendem domingo a domingo. O que você, ó, você quer, pra onde você quer ir? Liga pra ele, fala com ele, participa do grupo, que os motoristas estão lá pra te atender maravilhosamente, super educado. É um amor. Gera, beijo pra você, viu, meu querido? Tenho o prazer, né, de pegar várias corridas com ele, né, com o Valtinho. Eita, tem um locutor também lá, viu? Gente, tem de tudo, viu? Tem de tudo. Beijo pra todos vocês do grupo de Gera. Ademir Soares. Olha a Neco do povo aí, viu, gente? Robson Costa. Cadê, menino? Olha Vanderlei Ricardo do Nascimento. Parabéns a todos que fazem parte desse programa maravilhoso. É isso aí. Beijo pra você, viu, Vanderlei, da GPV Seguros. Olha aí. Vou falar daqui a pouquinho desse seguro maravilhoso, que você não pode perder, principalmente para os meninos que dirigem lá, né, que são os motoristas do grupo de Gera, tá bom? Quero todos vocês, meninos, participando, né, desse seguro, protegendo seu carro, seu veículo em geral. Gente, é moto, é carro, é caminhão, é carreta, o que você imaginar.
Oxe, até bicicleta. Olhe, Vanderlei. Vou colocar até meu patinho, viu? Porque, meu filho, é seguro pra toda. Meu Deus, você não tá entendendo nada. Daqui a pouquinho eu falo pra vocês a novidade dele. Vamos cantar, vamos de música. Cadê? Aline Pares, meu amor, beijo pra você. Ligadinho aqui, ó, diretamente de Paraíba. Ô, Paraíba masculina. Tu é mulher macho também, hein? Fala a verdade. Fala aí que eu quero saber nos comentários se você é mulher macho também ou não. Porque eu sou, viu? Não sou de Paraíba, não. Mas eu sou bem macho. Ihu! É isso aí, vamos lá. Gente, ó, tô muito feliz, tá, gente? Por você estar interagindo conosco. Quero mandar um beijo, né? Pra todos vocês, viu? Principalmente, porque o que é de nós sem vocês, né, gente? Não é nada. Então, muito obrigada. E vamos de música. Vamos de música. Daqui a pouquinho eu vou voltar. E vou querer saber o seu Instagram, já falou. Mas eu quero saber da tua agenda. Mas vamos daqui a pouquinho, tá, gente? Canta, que eu quero dançar, viu, gente? Eu fico dançando ali atrás. Vamos segurando, menino! Eu sou é Lucas Barrom Pivô! Eu tenho medo de alguém me machucar. Eu tô com medo de me entregar. Eu tenho medo de me apaixonar. Outras pessoas querem me. Eu tenho medo de alguém me machucar. Eu tô com medo de me entregar. Eu tenho medo de me apaixonar. Outras pessoas querem me. Tenho medo de alguém me machucar. Eu tenho medo de me entregar. Eu tô com medo de me apaixonar. Eu tenho. Vai com esse motaxista. Que Letícia,
saio do bar com você ou com a polícia. E Letícia, Letícia, aonde você vai com esse moço taxista? E Letícia, Letícia, eu só saio do bar com você ou com a polícia. Oh, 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 oh. É o Lucas Bar. Meu querido, vamos falar um pouquinho da sua agenda. Fala aí pro pessoal a sua agenda. Pra onde que Lucas Barros está esse final de semana? Fala aí. Mais aniversário, né? Eu tô com mais aniversário. Essa semana só vou tocar em aniversário lá em Garapu, no Badio Will. E minhas festas mais aniversário, entendeu? Olha aí, gente. Você Réveillon, quiser... né? Vou fazer meu Réveillon também. E na Daré. Tem uma festa de Natal em Tamandaré. Olha aí, gente, você que quer comemorar seu aniversário, contrate, né, o Lucas Barros. Olha, ele faz, né, os aniversários, festinhas particulares, as confraternizações, né, gente, que tá chegando final de ano, todo mundo quer comemorar, então, chama o Lucas Barros e faz aquele repertório maravilhoso para você e seus amigos se divertirem. Lucas, ó, o número de Lucas, gente, tá na telinha, tá? Mas fala também, Lucas, o teu número. O número pra contato é 84-527621. Fala com eu mesmo, menino. Olha aí, fala diretamente com o Lucas, tá, gente? Lucas, pode ir lá, toma uma aguinha. Fica à vontade, que eu vou aqui falar com o pessoal que está aqui interagindo conosco, né, gente? Quero mandar um beijo pro meu querido... Maradona Show, olha ele aqui conosco também, né, gente? Mara, meu querido, um beijo pra você, viu? Eita, esse menino é estourado, viu? Pense numa voz maravilhosa. Tá aqui, né, conosco, Alexandra. Oi, Alexandra, meu amor, cadê você? Não aceito, viu? Estamos te aguardando aqui, Alexandra. Nem você, nem a sua assistente chegou, viu? Cadê ela, hein, gente? A gatinha. Não vou falar, não vou falar. Beijo pra você, Alexandra. Tô por aqui, não. Venha pra cá. Digo logo, eu sou dessas. Nascimento, amigos de Lucas. Muito sucesso, garoto. Olha aí o Vanderlei mandando muito sucesso, né? Pra o Lucas. Silvinho! Boa noite, Silvinho. Um beijo pra você, meu querido. Duda. Duda também tá conosco, né? Beijo pra você, Duda. Saudades aqui, né? Da TV Recmix. Vamos lá, gente. Vamos falar aqui dos patrocínios. Daqui a pouquinho. Chego já. Olha, gosto assim, viu, Alexandra? Vem assim fora. Jessival Porfírio. Um alô pra Valson. Olha aí. Beijo pra você, Valson. Acho que é Valdo Som, né? Beijo pra você, Valdo Som. Vamos lá, vamos de patrocínio, gente. Gente, olha, tem um patrocínio novo da TV Recmix, lá de Garapu. É Estação Burgão. Gente, é um hambúrguer enorme. Eu já comi. Meu amor, você tem que ir com fome, viu? E como eu tô sempre com fome, eu comi ele.
tranquilamente, gente. Mas ele é enorme. Estação Burgão, lá em Garapu. Segue a página no Instagram e olha todas as fotos que eles postam lá. E sem esquecer que ele faz entrega em delivery também. Então, você tá em casa, tá em algum lugar, pede e eles entregam, tá bom? Agora tem um novo patrocínio. Gente, eu tenho que focar nesse. Que pense no patrocínio topado. É. Você não tem, olha, anote o número, anote tudo, porque é necessário. GPV Brasil Seguros. É isso mesmo, gente. Principalmente para vocês que fazem aplicativos, né? De Uber 99, gente. Tem que ter o seguro do teu veículo. É isso mesmo. E, olha, ele cobre roubo, furto, colisão e muito mais. O que você imaginar? Entra na página dele, liga, fala com o pessoal do WhatsApp, ele vai te atender super bem. Vou até te passar o número dele. Anota aí, gente, anota. Pega o teu papel, a caneta, tira um print da tela. Gente, produção, o número tá na tela. Isso. Se você não conseguir anotar, se vocês não conseguirem anotar, tira o printzinho da tela e salva depois, porque realmente é importante. 9699, o 9 na frente, tá, gente? 9 na frente, aí vem. 9699-1741. Isso mesmo, não esquece. Faz o seguro do teu veículo. A gente consegue um veículo com tanto esforço, né? Então, tem que ser com eles. E eles fazem, atende até reboque, tá? O que você, meu amor, é top. Vamos para os nossos novos patrocinadores da TV Rec Mix, a BW Móveis Estofados. Gente, o que falar da BW Móveis Estofados? O que você imaginar de estofados, de móveis para a tua casa, você vai encontrar lá. E sem esquecer que eles fazem entregas e montação. Então, você compra, ele entrega. E o móvel vai montado, gente. É sem estresse. Não tem como ser em outro lugar, né, gente? Então, passa lá na BW Móveis Estofados. Cosmético Lucy Lucy. Gente, é muita variedade que ela tem, viu? Então, o que você imaginar de cosmético é com a Lucy Lucy. Produção, vamos passar lá na Lucy Lucy qualquer dia? Que eu tô precisando fazer uma reposição das minhas coisas. Então, Lucy Lucy já está te aguardando também, né? É tudo Lucy, gente. E agora tem aquele depósito topado da Via 101. Onde fica a Via 101? Lucy, onde fica a Via 101? Eu quero fazer o pedido. Aqui na Charneca, gente, pertinho da Rua 11. Você não pode perder. Bebidas, refrigerante em geral. É na 101, vem. Ai, do nosso querido Rubinho. Rubinho, meu amor, cheiro pra você, viu? Via 101, depósito de bebidas. E o doutor da carne. Gente, eu fui lá. Foi o meu querido Edson. Fomos lá no doutor da carne. Gente, é maravilhoso lá. O local é especializado em carnes. Cortes em geral, picanha. Eu tenho picanha argentina, gente. E os preços maravilhosos. Passa lá, fica lá na Coab. Então, entra no Instagram deles, confere direitinho. Qual a rua, produção? Rua 95. Olha essa produção minha maravilhosa. Se não for outra, eu não aceito. Só quero se for eles. Então, é isso aí, gente. Vamos, Lucas. Vamos de música. Daqui a pouquinho eu falo dos mais novos patrocinadores da TV Requimix. Gente, quero falar pra vocês da minha agenda. Eu posso falar a minha agenda? Lucy Star de agenda nova. Gente, estarei de segunda a sábado no Centro do Cabo, na loja Destaque Calçados. É isso, meu amor. Lucy é vendedora de calçados. Olhe, meu amor, você vai comprar seu calçado lá, viu? E comigo. Gente, eu quero todos vocês lá procurando. Eu quero comprar calçados com Lucy Star. Te aguardando. Então, você que quer anunciar o seu espaço, o seu local, a sua loja, anuncia aqui com a TV Rec Mix. Gente, é top. Vamos lá, entre em contato conosco.
e faz o seu orçamento e vamos anunciar o teu local. Vamos lá. Vamos de música, Lucas. Segurando, menino. E meu pedaço de pecado, meu corpo colado, vem dançar comigo. Quero ser teu namorado, ficar do teu lado, falar no ouvido que você é mais bonita, pedaço da vida de felicidade. Vem, mata logo de beijo, às vezes vaqueiro feliz, verdade. Vem, mata logo de beijo, beijo com a boca saudade. Oh, canta e vai. Eu tô querendo te beijar. O teu beijo me enlouqueceu. Tudo que a gente já fez. Tô querendo teu corpo no meu. Tô querendo te beijar. O teu beijo me enlouqueceu. E tudo que a gente já fez. Bonequinho no povo. E meu pedaço de pecado, meu corpo colado, vem dançar comigo. Eu quero ser teu namorado, ficar do teu lado, falar no vídeo. Você é mais bonita, pedaço da vida de felicidade. Vem e mata logo de beijo, fazer sua queira feliz de verdade. Vem e mata logo de beijo, quando te vejo acabou com a saudade. Thank you.
amor. E é fiel a mim, esse sim me dá valor. Alô, Pico Produções. E como Pico já falei, eu sinto muito. É isso aí, Fernanda. Acabou. Amor, e me na percussão, meu amigozinho, tamo junto. E como Pico já falei, que sinto isso, é Lucas Barro vivo, menino. Acabou, chama, menino. Nossa TV, Rec Mix, Salão Pico Produções. Cabeça branca é um cidadão de bem, um empresário que precisa relaxar. Fim de semana ele pega as novinhas e pra calcinha. E as mulheradas de copo na mão, biquíni, vidental, postando selfie nas suas redes sociais. Apareceu, não foi, Dudu? Mas o dono da lancha é o cabeça branca. A champanhe de banqueiro, cabeça branca. Porque novinha na hora da ceia, junto com as amigos, coroar no cabaré. Chama na bota, menino! Cabeça branca, viu? No meio da produção, maravilhoso. Olha ele, olha. Só o pau da lancha, rapaz. Mas a cabeça branca tem, viu? Tem carro, pronto. Tem carro e cabeça branca. Só falta a lancha. Agora retire as novinhas, viu? Gente, ele tá dizendo que tem cartão de crédito, tem carro e tem a cabeça branca. Só não tem a lancha e nem as novinhas, viu? Sim, tá doida, é? A sua novinha tá em casa com o pezinho machucado, em recuperação. Cheiro pra você, viu, meu amor? Olha o Dudu aí. Eita, Rezinho. Gente, olha aqui, o pessoal aqui interagindo. Lucas, é pra você aqui, viu? Venha-se embora. Ademir Soares, manda um alô. Aqui, ó. Pra cantora, manda um alô pra cantora Rafaela Show. Rafaela Show, meu amor. Beijo pra você, viu? Da Lucy e da TV Rec Mix. Manda um abraço pra cantora Mari Show. Eita, é Mari Show. Beijo pra você, Mari.
Olha a Mari Show aí, gente. Aqui, Lucas, meu compadre, olha aí. Manda um alô pra você, rapaz. Genival. Meu compadre Gessival, aquele abraço, viu? Tamo junto. Olha aí, Gessival, o alô foi dado, tá bom? Cadê, gente? Deixa eu ver. Pronto. Beijo pra todos vocês, gente, que tá aí no, conosco. Vamos de patrocínio da TV? A produção tem alguma coisa. Não... Vamos lá. Depois, né, gente? Vamos falar daquela internet 100% de fibra ótica? Isso. É AC Telecom com 100% de fibra ótica, gente. Internet rápida. Alto foco digital. Quer fotografar tua família, teus amigos, teu momento? Tem que ser com ele, tá bom? Panificadora Mauriti, gente, aqueles pãozinhos quentinhos, é com eles, viu? Aquelas broas, bolachas maravilhosas, é na Panificadora Mauriti. Agora, se você tá com o teu veículo precisando de conserto, isso, é Auto Mecânica de Washington. Ele tem mecânica em geral, gente. Ele é top, é só você entrar. O que tem de serviços em peças? Você não tá entendendo? Peças em geral é com ele. Automecânica de Washington. Entre em contato com ele e ele vai, ele resolve o teu problema. Isso, olha, armazém, lanterna verde, material e construção em geral, tá? Vamos lá. Espetinhos S.A., olha eles, os espetinhos maravilhosos, gente, é aqui na Charneca, tá? Coladinho com um colégio modelo, é isso aí. Regis Bada Shark, olha ele, meu querido Regis, meu amor, cheiro pra você, viu? Bebidas, petiscos, meu amor, é com eles, viu? Agora, o GPV. Proteção veicular, viu? Aquele GP Brasil que eu falei, isso, ele é proteção veicular. Gente, é proteção em geral para o teu veículo, você não tem noção. Entra em contatos com ele e tira todas as tuas dúvidas, tá bom? Faz o teu orçamento com eles direitinho, tira todas as informações. Ah, eu tenho uma moto, eu tenho um carro. É, vamos fazer o orçamento direitinho, né? Vamos lá. E Lucas, vamos de música. Eita, quero falar com a tua banda, né, gente? Vamos falar com os meninos também. Vem pra cá, quero saber o nome deles. Gente, tem também, né, o estúdio, né, da TV Requimix, tá finalizando. Vocês que querem, né, fazer aquele ensaio maravilhoso da banda. A TV Requimix também está aí com estúdio novo, viu? Estamos finalizando para fazer a nossa inauguração. Quero fazer, viu, a inauguração do estúdio. Já estou ansioso, viu? Rafael Lima, olha ele, manda um alô para o garoto do Brega. Com certeza, meu querido. Olha o garoto do Brega aí, gente! Beijo pra você, meu querido. Rafael, beijo pra você também, tá? Alexandre Marinho. Acaba não, mudão. Alexandra, beijo pra você, viu? Paula Márcia. Olha ela, beijo pra você. Arapiraca. Com certeza é família de Dudu, né? Olha aí, a cunhada de Dudu. Meu amor, Arapiraca é Dudu em peso. Você não tá entendendo, não. Beijo pra vocês, meus amores. Pessoal de Gravatá, Cabo em geral, Ponte Carvalho. As Rosas de Gravatá, olha ela. Tem que mandar aquele alô pras rosinhas de lá, né? Beijo pra vocês, Rosas. Olha a mãe e o pai do Dudu, ali de Santa Cruz do Capibaribe, né? Visânio, meu amor, beijo pra você também, viu? Quero mandar um beijo pra todos aqui da produção, gente. Olha, o Pingo Produções tá ali. Dudu, Jaque do Carmo e os meninos que vieram, né, conosco. O nosso querido Bola. Beijo pra vocês, tá? Edson Vinícius, que tá ali dando aquela força maravilhosa. Juninho da mídia. Gente, tem novidade, viu, produção? Porque a
agora eu também vou querer uma banda. Porque Edson, ah, meu amor, Edson vai estar aqui apresentando o programa e tocando com a banda dele. E agora, vocês ficam comigo, gente, meninos. Quero cantar também. Tô brincando, gente. Não saio da live, não, tá? Porque, gente, como cantora, eu sou uma ótima apresentadora. Por quê? Edson, meu amor, gente, segunda-feira, Edson Vinícius vai estar aqui com a banda, cantando, trazendo aqueles repertórios, aqueles louvores maravilhosos pra vocês, viu? Edson, meu querido, estarei aqui, viu? Vou assistir, meu amor, pessoalmente, porque ela é dessas. Vamos de música. Vamos de música. Quero falar com os meninos. Como é teu nome? Olha ele aqui na percussão. Clebson. Vocês ouviram, gente? Ele é... Não, ninguém ouviu, não. Eu tô aqui do lado, não ouvi. Vamos ver de novo. Mais uma vez. Meu nome é Clebson. Isso aí, assim, da percussão, assim é moral. Meu amor, o que você faz aqui? Você é topado. Clebson, olha ele. Vamos pro próximo. Olha ele. Rapaziada, boa noite. Meu nome é Fernando. Gente, ele é locutor? Fala de novo. Boa noite, rapaziada. Meu nome é Fernando, tá? É isso aí, gente, Fernando da guitarra, é moral. Fernando, meu amor. Tá comigo amor. Aí, faz 3 anos que ele tá comigo aí, nessa batalha. 3 anos que tá... Ele junto a gente é guerreiro, é guerreiro. São os guerreiros. Olha, estamos com o Zé Ramalho. Mas ele aqui. Faz voz e violão também, ele faz. Olha aí, gente. Vamos lá, quero uma música de Zé Ramalho. Tem projeto novo, tem CD novo, tem música da tua autoria. Fala pra gente. Toma um tempo. Tô com medo. Da minha autoria só tem uma, né? Bem que te avisei. Qual? Bem que te avisei, né? Gente, Zé Ramalho aqui conosco, vai cantar. Quanto tempo o coração vai saber? E o sinônimo de amar é sofrer. O aroma de amor pode haver espelho. Como ter mulheres e milhões e ser sozinho na solidão de casa, descansar no sentido da vida, encontrar. Ninguém pode dizer onde a felicidade está. Paixões, quando se perde a razão, não sabe quem vai mais julgar. Quem ama nunca sente medo de contar os teus segredos. Sinônimo de amor é amar. Obrigado, obrigado. Arrasou, é Fernando na guita, aí é moral, gente. Menino. E a gente, você, Vilmar, eu quero essas histórias, viu? Eu do lado de Zé Ramalho. Meu amor, meus parabéns. Que voz maravilhosa. Obrigado, muito obrigado. Valeu mesmo. Obrigado, muito obrigado, gente. Fernando sabe. Vamos de música aqui. Ele também quer tocar, né, gente? Vamos ver isso aí, esse voz e violão, viu? Vamos ver, produção. Ei, produção, vamos ver isso aí, viu? Vamos lá, vamos de música. Vamos segurando, menino. Olha, Lucas Barros. Tudo acabou, é difícil pra mim aceitar o fim do nosso amor. Nossos momentos sempre lembrarei. Lembro que chorei por você, pro que só me fez sofrer. Vá embora, não se arrepender. Então, alô, Juninho. Antes de ir, meu amigo Nilson Vanderlei, me diga que vai lembrar dos meus beijos todo dia, que vai sentir saudade da minha companhia. Então, antes de ir, me diga
viva, lembra do meu beijo todo dia, que vai sentir saudade, me acompanha então. Isso é Lucas Barro, menino! E vai embora, vai se arrepender. Então, alô, Pico Produções. Antes de me diga, que vai lembrar do meu peixe todo dia, e vai sentir saudade da minha companhia. Então, antes de me diga, que vai lembrar todo dia, que vai sentir saudade da minha companhia. Então, antes de ir, eu tirei toda a minha vida, amei sozinho, fui esquecido, todos os planos que me levou, levou, levou. Então, antes de minha companhia, então, antes de me diga que todo dia e vai sentir saudade da minha companhia. Então, um abraço pra toda a rapaziada da TV Rec Mix, é nóis. Passando só de visita, que o lance ia ser passageiro, que o ave navio iria perfeito pra mim. Quem sabe canta aí, menino? E mais um filho, eu tá entranhado em geral na casa toda do coração esqueci. No supermercado comprar alvejante, com o meu acabou. Mas o material de limpeza não limpa de jeito, não limpa amor. Lavei a roupa de cama, mas o filho do cheiro tá entranhado em mim. Em geral na casa toda, do coração esqueci. Fui no supermercado comprar alvejante, com o meu acabou. Mas o material de limpeza não limpa sujeira, não limpa amor. Não limpa amor. Estava passando só de visita, que o lance ia ser passageiro, que o ave navio cairia perfeito. E mais um menino, teu cheiro tá entranhado em mim. Eu geral na casa toda, no coração esqueci. Fui no supermercado comprar o beijante. Mas o material de limpeza não limpa sujeira, não limpa amor. Não vem amor. Vai, quase feliz. Vamos, daí, vai.
demais, viu? Alvejante, minha amiguíssima musa. Gente, ela tava lá em casa ontem falando o sucesso que tava essa música. Muito top, viu? Vamos lá, né? Quero mandar um beijo aqui, né, pra Reuzinho Show. Beijo pra você, meu querido. Agora, gente, se você quer tomar aquela cervejinha bem gelada, com aquele petisco maravilhoso, tem que ser no Res Bar da Shark. É, pensa num ambiente, um ambiente maravilhoso, que dá pra você ir com seus amigos se divertirem maravilhosamente. Então, Res Bar da Shark é o local. Agora você está precisando de material em construção em geral. Tem que ser na Construfácil Casa e Construção. Gente, a Construfácil tem duas lojas. Uma aqui na Charneca, na rua 26, e uma em Mercês. Falando de Mercês, meus amores, eu amo todo mundo de Mercês. Gente, eu tenho famílias em Mercês. Então, beijo para todos vocês de Mercês, tá? Paula Lira, meu amor. Olha ela, maravilhosa. Agora você tá à noite, quer aquele bolinho quente, gostoso. Tem que ser no Saboroso Bolo do nosso querido Bola. Saboroso Bolo, não é só o nome não, viu, gente? O bolo realmente é saboroso. Tem bolo de pé de moleque, bolo de milho, bolo de fubá, bolo de leite, que eu amo. Tem bolos em geral. Agora, vamos lá para a fotografia. Tem que ser com a Jaque do Carmo, viu? Ela faz aquelas fotos para gestantes. Você que está gestante, quer fazer aquele momento maravilhoso de você e seu bebê? Isso mesmo, é com Jaque do Carmo Fotografia. Agora, passou o dia trabalhando? Tá cansada? Tá com os pés cansados? Marca o teu horário com Divas Spar, gente. É maravilhoso. Divas Spa, plástica dos pés. Sem falar que tem a promoção do Black Friday. Gente, você não tá entendendo, não. Pense numa promoção. Entra lá, qualquer coisa você pode falar comigo no meu direct, que eu passo o número dela pra vocês, tá? Eu fiz ontem o tratamento dos meus pés. Meu amor, eu passei o dia trabalhando parecendo uma pluma. Olha mesmo. Produção. Eu parecia uma pluma, gente, de tão leve que eu estava. Já fiz a divulgação para as meninas que trabalham comigo, viu? Já, meu amor, se prepare, meu amor, porque você vai trabalhar, viu, querida? Agora vamos falar de carne. Frigorífico Boi de Ouro, meu amor. Não é prata, não, viu? Não é prata. Oi. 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 Oi, agora, frigorífico Boi de Ouro, não é prata não, é de ouro, meu amor, porque o local é top, viu? Precisou de carnes em geral, é com ele, viu? Frigorífico Boi de Ouro. Renato Gás e Água, meu amor, Renato, você não tá entendendo não, ela é top. O que você imagina, Renato, meu amor, meu arroz tá no fogo. Acabou o gás. Renato, quando vê, você já tá na sua porta lá. Ô, de casa, o gás é rápido demais, meu amor. Acho que não dá tempo nem o gás secar. Renato já tá na porta, parece que ele sente. Precisou de gás e água? Fala com o Renato, viu, gente? Agora, aquele hambúrguer topado, viu? Estação Burgão, lá em Garapu. Você for... Vamos fazer o seguinte. Se você for lá no Estação Burgão... Você posta aquela foto de você com seus amigos, familiares e marca a Lucy Star, que eu vou te repostar. Pronto. Estação Burgão, lá em Garapu. Olha ele. Gente, GPV Brasil. Proteção veicular. Faça o seu seguro do seu veículo e se sinta protegido. Tem que ser com eles, viu? Eles... A proteção maravilhosa do teu veículo. Pessoal do Gera, vou focar aqui com vocês, querido. Você não tá entendendo. Gera, meu amor, quero vocês fazendo o seguro, viu? Do GPV Brasil. Quero todos os motoristas do Gera, quero que faça o seguro, tá bom?
Depois entre em contato comigo, quero saber o que estão fazendo mesmo. Ah, menino, não brincar com um negócio desse. Principalmente, a gente tá no Brasil do jeito que tá? Não, não pode, né? Vamos de música. Mas antes, quero falar do BW Móveis e Estofados. Beijo pra você, viu, meu amor? Cheiro BW. Olha os meninos voltando. Olha ele. Gente, eu tô besta aqui com esse menino. Você não tá entendendo? E eu colocando o celular aqui de apoio, né? Gente, amanhã tem caldinho de quenga. Tem marisquinho. Eita, agora tá com caldinho de marisquinho, meu amor. Sem falar daquele espetinho, viu? Que parece. É um carne moída. Carfita, meu amor, você não tá entendendo, não. Eu comprei um espetinho daquele, fiquei numa mágoa. Quando eu dei a primeira mordida, o espetinho caiu. Eu olhei pro chão assim, ó. Olha, Lucas. Eu só não chorei porque eu tava no show. Foi tanta gente me olhando, eu disse, não queria mesmo. Mas eu quase chorava, meu amor, porque eu estava gostoso, delicioso e bem temperado. Vamos de música, meninos. Lucas, vamos lá. Vai segurando, menino. Atrasadinha, estava linda. Minha boca calou, mas meu coração gritou, tô por cima. E vai na fé, aposta nela, que ela é uma boa menina. E pode pular a parte que eu peço, ele viu do bom. A casa não merece tirar. Chama na porta, menino! Na percussão, sim. Oh, atrasadinha, estava linda. Minha boca calou, mas meu coração gritou, vou por cima. E vai na fé, aposta nela, que ela é boa menina. Pode pular a parte que eu peço, ele vinho do bom. A nossa não merece tirar teu batom. Pode pular a parte que eu peço, aquele vinho do bom. A nossa não merece tirar teu batom. Tenha certeza que pra isso eu tenho dó. Chama na porta, menino. Hoje eu te vejo pronto. Esse é Lucas Barro Vivo. Olha aí, a Alexandra chegou atrasadinha e linda, meu amor. E no começo eu entendi, mas era só cama, não tinha amor. E lembro quando você dizia, eu vou desligar, porque
mais aguentando. Só metade do que eu te amo. É um ossinho meio atrás da luta. E tem que dividir teu corpo, a tua boca. A boca eu aceitei por um instante. E na verdade é que amante não quer ser amante. É um ossinho meio atrás da luta. Lucas Barra ao vivo, menino. E de teu corpo, porque eu aceitei por um instante. E na verdade é que amante não quer ser amante. Junto, Pico Produções. Rapaz, o menino aqui é animado demais. Isso, ó, ele tá ganhando pra tu, sim. Tá animadinho aí. Quando foi na hora de falar, ele... Tu canta também, Bença. Fernando Salles na guita é moral, viu?
tu canta. Gente, oi, menino, vai lá, meu amor. Vai tomar um caldinho, viu que chegou caldinho de marisquinho dos espetinhos S.A., viu? Vai lá, rapaz, eu parar de fazer bullying com os meninos. Toda semana é isso. Gente, quero mandar um beijo aqui para o pessoal, né? Os meus seguidores e os meus amigos. Quero mandar um beijo para Maurício, isso, meu amigo italiano, lá de Portos de Galinha. Beijo para você, Maurício. Antônio Carlos Produções, ele aí, né? Que vai ter aquele show lá em Escada, gente. Rogério Som, banda A Rafaela e banda que amo, da nossa querida Gisele. Gi, meu amor, beijo pra você, viu? Estava maravilhosa no show de Nossa Senhora do Ó, viu? Meu amor, eu dancei horrores. Foi nesse show que caiu meu espetinho, gente. Fora o espetinho, que eu fiquei muito triste. O show foi maravilhoso. Gisele, beijo pra você, viu? Leandra, olha ela, Leandra. Beijo pra você. Quero mandar um beijo pro meu amigo Léo Show, Felipe Show, Andrezinho, Ava Guimalhões, Dinho. Meu amor, eu quero mandar todo um beijo pra todos vocês. Gente, eu amo vocês de verdade. Eu amo o show de vocês. Keldo Pan. Estou ainda me recuperando daquele samba, viu? Gente, que samba maravilhoso. Diego Leleco, beijo pra você. Olha, ô produção, a Confra. Eu quero Keldo Pan. Se não for ele, eu não quero. Digo logo. Quero mandar um beijo pra Adriel Oceanes. Olha ele, meu primo Rodrigo. Claudemiro. Olha, deixou os ovos, foi. Meu querido, eu deixei, meu amor. Olha, eu agarrei tanto ovo que agora eu tô agarrando sapatos. E daqui a pouco eu vou agarrar outra coisa. É, do ovo eu desci um pouquinho. Fui pros sapatos. Essa produção presta não. Calada. Gente, é Cláudio Miro com essas conversas doidas aqui. Ismael Pereira, beijo. Quero mandar um beijo pra Mikelvin, Lucrécio, Jadson, tio João do bonde da Kombi, gente. Ô bonde da Kombi, eu quero vocês qualquer dia aqui, viu? Posso, produção? Minha Kombizinha, meu bonde. Olha aí, bonde da Kombi, viu? Está convidado para assistir aqui, né, nosso programa. Só não traga a Kombi, viu? Deixa a Kombi aqui do lado. Só não pode entrar. É, a Kombi dentro do programa não vai dar, mas seria massa, né, gente? Kombi aqui domingo. Seria top, mas vamos ver isso aí. Quero mandar um beijo pra minha querida Jéssica, Rafa, Dulce. Beijo pra vocês, meninas. E todas vocês que me assistem. Minhas primas, Mariana. Minha Roberlândia. Olha ela. Gente, o estúdio tá quase pronto. Você que quer fazer aquele ensaio maravilhoso da banda? Isso, quer fazer aquele ensaio vocal? Tem que ser no estúdio Rec Mix, tá? Não esquece, marca o teu horário, que já estamos finalizando, né, o nosso estúdio. Então, você vai estar fazendo aquele ensaio maravilhoso. Eu quero estar presente no dia que a batera vir ensaiar. Quero ver Jamerson batera, baterando nesse som. Tá bom? Jamerson, meu querido, já quero aguardar você no estúdio, viu? Com a sua bateria maravilhosa. Lucas, meu querido, vamos cantar, vamos de música? E já está chegando nosso horário. Nome. A filha de Dudu, beijo pra você lá em Santa Cruz do Capibaribe. É isso aí, beijo pra você e família em peso, né? Dudu, falar de Dudu é Santa Cruz, meu amor. Aquele homem respira Santa Cruz. Não sei o que, é que ele tá fazendo aqui, mas fica aqui, viu, meu amor? Não saia, não. Simbora com Lucas Barros. Essa música é top. Pessoal de Joaquim Nambuco, beijo pra vocês. Pessoal de Palmares, tá conosco.
a TV Web Top lá em Maragi, gente. Beijo pra todos vocês, né, que fazem a TV Web Top em Maragi. Principalmente pro apresentador, né? Aquele cantor maravilhoso. Mulatos, meu amor. Cheiro enorme. Produção, qualquer dia, vamos lá. Eu quero ir assistir pessoalmente. Infelizmente, eu não pude ir, né? Na inauguração. Vou sim. A produção tá dizendo aqui que eu não vou. Olha aí, Lucas. Pode uma coisa dessa? Logo eu. Vamos sim. Ah, menino. Vamos de música. Aquele repertório. Olha, bota aqui música de sofrência. Eita, quero sofrer hoje. Pronto. Agora. Essa música é nossa que eu vou fazer aqui, viu? Olha aí, música nossa. Alô, Juninho da Mídia. Essa música é do cantor Lucas Barro, menino. Tô vendo aí. E bem que te avisei que o mundo gira. E vamos que agora eu acertei. E aquele cara que você ficava, ele não presta, ele não vale nada. E bem feito. E agora chora sem ninguém pra louco primeiro, depois quer volta. E agora chora sem ninguém pra amar. Olha, Lucas, se inscreve no meu canal Lucas Barro Oficial, menino. E bem que te avisei e o mundo gira, mas que agora eu acertei. E você fica, ele não presta, ele não vale nada. E bem feito, porque me perdeu. É dos erros que aprendi, você nunca aprendeu um misto. Agora da minha memória passar é passado e não sou museu. E você vacilou. Bota, menino! Vacilou primeiro, depois que revolve. E agora chora, sem ninguém pra amar. E o seu Lucas Barro vivo. Olha aí, que maravilha! Pra cima. Apaixonado por essa mina, não vou gastar me insinuando. Obra essa produção divina, e a Lucinha me amando, que me faz sentir calafrio com uma distração. Que me batei, ficou, eu moro na favela, ela só apaixonou. Deixar acontecer naturalmente, mulher que me deixa na ponta do pé. Ai, normal, que de vez quando for mal. E sempre sonhei que um dia eu ia te beijar. Parece que essa história agora chama. Beijo, eu tô com a mão. Eu sempre sonho.
É o Lucas Barro falando de amor. Rapaz, eu cansei. Valeu, menino. Vamos lá. Que repertório é esse, meu filho? Topado, viu? Que bem já sente como o som. O teu amasso quente aos meus lençóis. O tempo aqui não passa sem você. E curte o que custa te esperar. E quando te contar só quer. Rapaz, a vida inteira pra te amar. E onde a vida me levar eu vou. Ele sempre tem você, amor. E do meu lado seja onde for. Um abraço pessoal lá de escada, viu? Ao me ter, não me sinto amor como você. E o sol tempo vai dizer. Nosso chamego é bom demais. Adoro o amor que a gente faz. Você é especial. Nossa vida é o carnaval. Você é nota 10, não tem igual. Se tu me quer, tu vai me. Eu também tô como você. Você é meu pé de bis. Planta, morre sem raiz. O mesmo é amar e ser feliz. Eu sou Lucas Barro vivo. Já senti como som. O teu abraço quente aos meus lençóis. O tempo aqui não passa sem você. E o que custa te espero. E quando te encontrar só quero. Rapaz, a vida inteira pra te amar. E onde é vida me levar eu vou. Ter sempre ter você, amor. E no meu lado seja onde for. Tudo que você sente ao me ter. Também sinto amor como você. E o resto só o tempo vai dizer. Nosso chamego é bom demais. Adoro amor que a gente faz. Com você é especial. Nossa, virou carnaval. Você é nota 10, não tem igual. Se tu me quer, tu vai me ter, eu também tô como você. Se é meu pé de bis, planta, morre sem raiz. O mesmo é amar e ser feliz. Isso é Lucas Barro de bom. É isso aí, menino. Um abraço pra toda a galera da Rec Mix aí, tamo junto, alô, visando Alves. Olha ele. Neutra Telecom, a internet moral do cantor Lucas Barro, tamo junto. Rapaz, ele canta, ele canta, ele canta, ele dança. Eu danço e ele sai assim, me deixa aqui cansada, gente. Espero que vocês estejam gostando da TV Rec Mix, gente. Principalmente do repertório de Lucas Barros, porque eu amei, viu? Não vou mentir. Vamos lá. Quero mandar um beijo especial pro meu amigo Roberto. Olha ele, Roberto, cheiro pra você e todos os seus amigos, tá? Tá sempre conosco lá no showzinho, dançando, aquela diversão maravilhosa. Quero mandar um beijo pra minha querida Mel. Isso, Mel, Elizabeth. Olha, Jane, meu amor, beijo pra você, Jane, Kelly, Jaderson, Fernando. Né, meu querido Fernando, né? O motorista lá do grupo de Gera. O locutor, pensa numa voz maravilhosa. Gente, toda vez que eu pego viagem, que é ele que atende, aí ele, tá certo, Lúcio, já estou chegando. Já estou a caminho, Lúcio. Aí eu respondo assim, gente. Pronto, olha. Já aqui do carro também tá no grupo do Gera, tá, gente? Porque ela também gera. E sem esquecer que nosso amigo Dudu, aqui da produção, também participa, né, do grupo de Gera, né? Um dos motoristas topado. Tem o Valtinho também. Gente, eu faço cada stories no carro de Valtinho, que já é público. Vamos falar agora. Vamos falar dos patrocínios da TV Rec Mix. Estação Burgão, aquele hambúrguer top, viu? GPV, é isso aí, proteção veicular é com eles. BW Móveis Estofados,
Lucy Lucy Cosméticos. Via 101, depósito, tá, gente? Na Rua 11. O Doutor da Carne. Automecânica de Washington. AC Telecom 100% de fibra ótica. Automecânica. Produção. Pingo, meu amor. Pingo tá ali olhando pra mim. Pingo, pra você, tá? Lembrei de Gisele agora. Gisele fazendo as loucuras dela aqui. Pingo, calma, Pingo. Vamos lá, gente. Alto Foco Digital. Panificadora Mauriti. Automecânica de Washington. Armazém, Armazém Lanterna Verde. Espetinhos S.A. Regis Bada Shark. Constru Fácil, Casa e Construção. O Saboroso Bolo. Jaque do Carmo, Fotografia. Divas Spa. Boi de Ouro. Renato, Gás e Água. Charneca Frios. É isso aí, gente. Nossos patrocinadores, segue lá a página deles. Faz o teu pedido, que é topado, tá bom? Não esquece de compartilhar nosso link, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho, que toda vez que a TV Recmix estiver no ar, ele vai te avisar, tá bom? Segue a nossa página no Instagram, segue Lucy Star, segue toda a produção, segue o Lucas Barros, tá bom, gente? E é isso aí, vamos... Lucas está se organizando ali. Segue o nosso querido, né, Dudu. Tá lá, Edivaldo Dudu. Tá bom? Eu coloco o Dudu, já aparece o Edivaldo. Quero agradecer a todos vocês que estão assistindo até agora, os que já assistiram. E quero agradecer a toda a produção da TV, meu querido Pingo. Desde já agradeço. Nosso querido Edson, que me dá aquela força maravilhosa. Jaque do Carmo, Dudu. Os nossos amigos, né, que estão aqui nos assistindo. Aos meninos da repercussão. Da percussão. Repercussão. É isso mesmo, gente. O nosso, né, famoso aqui, rapaz. Zé Ramalho. É engano não, viu? Pensou uma voz, né? Isso é engano de você, né? Não. É engano, gente. Ele mesmo já se entregou. Não tem como não ser. Lucas, meu querido, já agradeço, né, a sua vinda até aqui, né? Maravilhoso. Que repertório maravilhoso esse. Muito sucesso pra você aí. Que muitas pessoas lhe chamem. Gente, quer fazer aquela festinha, aquela social, tem que ter Lucas Barros, né? Com esse repertório maravilhoso, tu não vai ficar quieto, não. Gente, tu não vai querer nem cadeira. Tu vai estar em pé dançando o tempo todo. Gente, muito obrigada a todos vocês, né? Quero mandar um beijo pra Jeane, meu amor, do espaço Sempre Bela e Linda Mulher, tá? Que dá aquele grau maravilhoso, né? Leidinha, meu amor, beijo pra você, minha querida. Cheiro, viu? E todos vocês. Gente, beijo pra lá. Vou dançar, viu, agora. Valeu. Vou levar logo meu cafezinho. Agradecer aí a TV Recmix aí, meu amigo Pingo Produções, viu? Valeu mesmo pelo convite. E amanhã estarei lá, viu? Na Destaque Calçados. Vai comprar o teu calçado. Fazer a saideira aí. Tu vai, viu, Lucas? Isso é Lucas Barrão Vivo. Quando você pediu pra terminar, quase eu te falei até que fim. Meti o dedo no olho pra chorar, pro ainda querendo rir. Aí foi o suficiente pra evitar, e sofri feito maluco por você. Na madrugada não parava de ligar. Quem sabe vai cantar com o Lucas Barros, hein, menino? E a melhor sensação eu já senti. Bebendo é porque tô
nós dois. Aproveitando que eu estou solteiro, eu vou beijar primeiro, me perguntar o nome depois. Oh, sensação, porque eu já senti. Foi bem que nem doeu, eu te esqueci. Eu tô bebendo é porque tô feliz. Nós dois, aproveitando que eu estou solteiro, eu vou já primeiro e perguntar o nome depois. Isso é Lucas Barro e Baço. Alô, Fernando Salles na guitarra. Quando você pediu pra terminar, quase eu falei até que metido no cu, ainda querendo. E foi o suficiente pra inventar que sofri feito maluco por você. Na madrugada não parava de ligar. Palavra, canta aí meu povo. A melhor sem pedir. Oi, vem. Nós dois, aproveitando que eu estou solteiro, eu vou ver já primeiro e perguntar o nome depois. A melhor sensação que eu já senti foi bem que nem doeu, eu te esqueci. Eu tô bebendo é porque eu tô feliz. Eu tô feliz é que acabou nós dois. Aproveitando que eu estou solteiro, eu vou beijar primeiro e perguntar o nome depois. Valeu, fiquem todos com Deus, viu? Isso é Lucas Barroco. Valeu.